Hoje vou-vos convidar a passar o dia comigo e tentar abordar algumas questões sobre bike fitting, posição na bicicleta, performance, conforto, por aí fora. Por isso, vamos lá! Primeiro mito sobre bike fit. As pessoas chegam aqui e dizem: Pedro, eu não quero performance porque eu não sou profissional, só quero sentir-me bem. Conforto é performance, seja para ti, seja para o Froome. Quanto mais confortável estiver o atleta ou apenas o praticante, mais quilómetro faz, mais rápido vai. Eu lembro-me de uma etapa que eu já tenho falado aqui em alguns vídeos, em que o Froome ganhou o giro baseado num sterrato, uma fuga de 80 km. No final, o fotógrafo fotografou com um sling. Ora bem, para pessoas que estão habituadas a ver o material, perceberam que aquele sling não era a marca que patrocinava a equipa. Aquilo deu uma barraca desgraçada. Qual foi a desculpa do Froome para a substituição do sling? O outro magoava-me e, portanto, estava a tirar-me performance. Bike fit não é só para profissionais, ok? E conforto é performance. Fixa isto. A partir do momento em que alguém entra a porta dentro, eu estou imediatamente a avaliar, porque, por exemplo, a maneira como a pessoa caminha, a maneira como a pessoa põe os pés, vai influenciar a maneira como terá depois que utilizar as travessas. O bike fit começa mesmo antes de começar, começa nesta avaliação simples. E começar pelos pés é absolutamente fundamental. Se nós não ajustarmos as travessas, tudo o resto será errado logo à partida. Rapaz, para dividir as pessoas que me procuram em dois grandes grupos. Por um lado, aqueles que já vêm com a lesão e, por outro, aqueles que vêm à procura de andar um bocadinho melhor. Sendo que aqueles que já vêm com uma lesão, um problema ou uma dor são o principal grupo, são uma grande massa. Eu acho que a questão do ajuste da bicicleta ao corpo do praticante ainda não se enraizou como uma necessidade, independentemente daquilo que nós vamos fazer, ou seja, do nível, independentemente de sermos um praticante de elite que procuramos performance e queremos ser grandes atletas, ou então aqueles que só querem dar umas voltinhas ao fim de semana com uns amigos. Esse grande grupo, esse grupo de pessoas que só quer dar uma voltinha com uns amigos, acha que isto ainda não se adequa a eles. É tal situação que eu mencionei anterior. Ah, e tal, eu não sou profissional, por isso acho que isto não se adequa a mim. Ora bem, mas dos que trazem problemas, quais são os principais problemas e os mais difíceis de resolver? Os principais problemas eu diria que são conflitos com o sling. É o pirilau dormente, é a vagina que tem dor e está sempre a fazer infecções urinárias, é os pés dormentes e as mãos também a perder a sensibilidade. Este é o grosso modo das questões. Eu acho que já não é tantas lombalgias, embora ainda há muita gente que me apareça aqui com lombalgias. Qual é o mais difícil de eu resolver? Acredites ou não, é os pés. É a dor nos pés e é a dormência nos pés. Isto porque há muita gente que precisa de palmilhas e não sabe ou não quer gastar dinheiro. E há aqui questões mesmo mecânicas e biomecânicas da posição do pé. E também porque ainda há muita gente que insiste em comprar sapatos porque são bonitos e não porque se adequam ao pé deles. E isto é um problema para mim e para ti. Qual é o principal desafio para mim e para ti para nós termos um ajuste
daqueles 5 estrelas onde tu e a bicicleta parece que são um só. E isso, acredita em mim, é possível. Mas o principal desafio é tu encontrares o quadro certo. Há uns anos atrás, fiz um pequeno trabalho onde participaram mais de 600 pessoas que me cederam medidas antropométricas. As medidas antropométricas são as medidas do teu corpo. E eu fiz isso precisamente para conseguir determinar como ajudar pessoas com características semelhantes, como por exemplo estatura total, com o tamanho do quadro. Porque é muito frequente duas pessoas exatamente da mesma altura precisarem de quadros diferentes. Isto porque a proporção entre pernas e tronco vai influenciar significativamente a tua postura sobre a bicicleta. Imagina, por exemplo, pessoas com pernas curtas vão ter uma altura de selim baixo. No entanto, vão ter um tronco muito comprido. Se tiverem um quadro muito comprido também, vai fazer com que todo aquele peso do tronco esteja sobre o guiador. E o tronco não vai ter qualquer influência na performance, porque o motor, ou seja, o músculo, está nas pernas. E todo esse peso sobre o guiador vai fazer o quê? Vai fazer pressão sobre as mãos. O que é que pode vir daí? Pode vir também, por exemplo, dores nas lombares, pênis dormentes, como é costume, porque não faz só pressão sobre as mãos, faz pressão também no selim. Todo esse tronco vergado sobre um selim, imagina a questão do peso. Então, nesse mesmo estudo, que eu te deixo o link em baixo e que eu ajudo a encontrar o tamanho dos quadros, eu encontrei a maior diferença entre duas pessoas, ambas com 1,81m, e tinham uma diferença de 14 cm na altura total das pernas, a chamada altura entre pernas. Agora pensa, duas pessoas com 1,81m, que têm uma diferença de 14 cm na altura de pernas, usam o mesmo tamanho de quadro? Impossível. E um outro problema é que os fabricantes dos quadros de estrada não se conseguiram entender como é que é onde medir. Então, o M numa marca pode ser o L noutra marca, o XL noutra marca, sei lá, confusão. Mas há uma coisa que é universal, isto. E portanto, aquilo que eu recomendo nesse mesmo estudo, dá lá uma fechada de olhos, é 15 minutinhos de leitura, se fores lento a ler, e que te vai ajudar imenso. Pegar na fita métrica e medires do eixo da caixa de direção ao eixo do espigão de selim e tens aqui uma forma universal de tu perceberes o quadro. E já não tens que ligar a essas tangas de M, L, XL, porque não há forma de tu comparares isso. Um M na Specialized pode não ser um M na Focus, pode não ser um M na Swift, é coisas completamente diferentes. Mas centímetros são centímetros em todo o lado. Oh Pedro, também fazes bike fit a bicicletas gravel? Oh meus caros, não é à bicicleta que se faz bike fit, é ao praticante. E portanto, desde que haja uma bicicleta onde se faz movimento em cima dela, sim, há um bike fit. E não interessa que bicicleta seja, desde que haja movimento. Gente boa, é tudo por hoje. Espero ter ajudado em mais alguma coisa e ter ensinado também alguma coisa. Portanto, volto no próximo vídeo. Like, subscreve, comenta, porque eu hoje fui acabar de trabalhar, ok?